Bom, então vamos lá. A gente tem agora aqui um exemplo que eu tirei de um compositor chamado Giacomo Puccini, de uma ópera dele chamada Turandot. Isso aqui é uma redução para piano que eu peguei e vocês ouviram agora o trecho e eu vou explicar mais ou menos o que está acontecendo aí. Nesse compasso que está marcado aí, vocês têm esse som aqui. Tocando mais uma vez, certo? Não aparece nenhum acidente ocasional, só aparece acidente fixo, que é aquele que está lá na armadura do lado da clave. Vamos dar uma olhada na armadura então? É uma armadura repleta de bemol, repleta. Olha só o que que tem aí: tem Si, depois tem Mi, depois tem Lá, depois tem Ré, depois tem Sol, depois tem Dó. Então, por incrível que pareça, todas essas notas, quando aparecerem, por incrível que pareça, todas essas notas que aparecerem na partitura, elas vão ser bemolizadas, ou seja, eu vou ter que procurar a nota que está bem do ladinho dela, um semitom para o grave. Imagina que ela, ainda tem gente que diz que ler música é fácil. Ou seja, quando aparece nesse exemplo aí, nesse acorde que eu toquei, olha que interessante. Sol é bemol. Lá é bemol. Pela armadura. Tudo pela armadura. Dó é bemol porque está na armadura. E Mi é bemol porque está na armadura. Agora vamos para a parte ali da mão direita. Lá é bemol. Dó é bemol. Mi é bemol e Lá é bemol. Ou seja, todas essas notas, elas têm que ser bemolizadas por conta da armadura, por conta dos acidentes ou das alterações fixas. É ver que a coisa realmente aqui fica, parece mais. Mas o resultado é um som maravilhoso, como esse acorde aqui. Certo? Aí, o que acontece? No compasso seguinte, ele precisa bemolizar mais ainda uma nota que já está bemolizada pelo acidente fixo da armadura. Então, o que que vai acontecer? Aquela nota que deveria ser isso daqui, deveria ser tudo bemol. Seria o Sol, o Si, o Mi, o Sol. Esse deveria ser o acorde sem o que está aí, que é o duplo bemol, certo? Se eu fosse tocar sem o duplo bemol, ia ser isso daqui, ó. O primeiro ia ser esse. E depois, se não tivesse o duplo bemol, seria isso. Mas aí, ele vai mudar um pouco a cor desse acorde. Lembra que muda a tonalidade do acorde, né? Em vez de ser isso daqui, ele vai fazer um bemol em cima de um bemol nas notas Si, que vai ficar duplo bemol, ou seja, vai cair já direto no Lá, aquele Si que estava aqui, vai cair no Lá, para ser chamado de Si duplo bemol. Vai acontecer depois mais algumas vezes em algumas outras notas Si. Depois vai aparecer também na nota Mi. Então, em vez de ser isso daqui, vai ser isso daqui, com o duplo bemol. Aí você vai perguntar, mas professor, não seria melhor escrever logo a nota Lá aí? A questão é a seguinte, a justificativa é harmônica, tá? Então aí primeiro a gente vai ter que falar de acordes, para depois, primeiro vai ter que falar de tonalidade, para depois falar de acordes e da relação dos acordes, dos cromatismos que a gente faz nos acordes, para a gente poder entender por que que essa nota aí precisou ser bemolizada mais uma vez e ser chamada de Si duplo bemol e não de Lá, tá? Mas em suma, para quem já entende um pouquinho de acorde, é para dizer o seguinte, que o acorde que está sendo escrito aí é um acorde de três sons, certo? Em que eu vou ter o Mi, o Sol e o Si bemóis, tá? É esse acorde aqui.
certo? Só que, como bemolizou mais ainda, em vez disso daqui, ficou isso daqui. Certo? Então, continuando. Ficou esse acorde. Depois esse. Olha que interessante. É meio complicado de explicar para vocês aqui, porque tá uma confusão generalizada aqui, parece, né? Eu tenho semibreves aqui nesse compasso, nas notas Mi e Sol. E tenho mínimas pontuadas nas notas Si. Certo? Significa o quê? Primeiro, o compasso é 4x4. Então, as notas Mi, todas as notas Sol e Mi vão ser bemolizadas e vão durar 4 tempos. Elas vão durar o compasso inteiro. E todas as notas Si, elas vão durar só 3 tempos do compasso. Reparem que no quarto tempo do compasso, eu vou ter que tocar uma nota ali que está com um Si bemol e um B quadro, certo? Então, o que está acontecendo ali? A gente precisa avisar, isso é uma regra também, a gente precisa avisar, porque o B quadro ele anula tudo, né? Mas, se eu não quiser anular completamente o duplo bemol que estava na nota Si, como é que eu tenho que fazer? Eu quero anular só um semitom, eu quero anular só, não os dois bemóis, eu quero anular só um bemol. Então você tem que escrever o seguinte, você tem que escrever primeiro, mais afastado, um B quadro, para dizer que você vai anular um bemol. E aí, o outro bemol você escreve na nota, do ladinho mais próximo da bolinha da nota, para dizer que aquilo ali continua sendo um bemol. E não mais dois, mas pelo menos um bemol permaneceu. Então, por isso que aparece B quadro e bemol. E aquele duplo bemol que estava aqui na nota lá, quando aumentou em um semitom, quando apareceu B quadro bemol, essa nota foi para cá. Certo? Então, ó, tocando o compasso, ó. Aqui, B quadro bemol, certo? Bom, depois vão aparecer mais uns no outro, no compasso seguinte, vai aparecer um Fá bemol aqui, né? Mas o resto também vai ser bemolizado. Sol bemol, Dó bemol, aqui é acidente ocasional, que é Fá bemol, porque o compositor quis escrever esse bemol aí. E o resto vai ser tudo na mão direita, Dó bemol, Fá bemol, Lá bemol, Dó bemol. Certo? Olha que interessante aqui, ó. Ele precisou, na nota Dó, ele tocou primeiro bemol, porque era acidente fixo. Estava lá na armadura Dó bemol. Isso na primeira mínima. Essa que está marcada aí para vocês. Na segunda mínima, ele quis mudar, ele quis cromatizar. Então, ele colocou um B quadro para dizer que essa segunda nota Dó agora vai ser Dó natural, não vai ser mais bemol. Agora, essa segunda nota aqui vai ser, então, natural, certo? Ele ainda coloca um duplo bemol na nota Mi, ou seja, aquela nota que deveria ser um bemol aqui, vai ser agora duplo bemol, que na verdade vai soar como um Ré. E vai ter esse efeito aqui. Lembrando que a mesma coisa aconteceu com o Fá, porque o Fá estava bemol e depois ficou B quadro, né? E lembrando que o Dó que estava bemol também ficou B quadro. Então é um som interessante, ó. E esse seria então um exemplo.
ainda no mesmo compositor, nesse compasso que está marcado para vocês aí, certo? Aparece um bequadro entre parêntese. Lembra que no livro, antigamente, se escrevia assim. Essa edição que eu estou usando, ela é recente, mas ela coloca entre parêntese. Ou seja, nem sempre é do jeito que está no livro. A gente tem que se acostumar com, na verdade, com a ideia da teoria e não com o blá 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 da teoria. A gente tem que se acostumar com o que funciona realmente na música, o que pode ser coerente, o que pode ser lógico, e interpretar a grafia, assim como a gente interpreta um texto. Então, nesse momento aí, o compasso anterior estava usando sempre Lá bemol. O que estava acontecendo era isso daqui. Então, vamos agora olhar para esse compasso que está aqui, na mudança desses dois compassos, certo? O Lá estava sempre bemol. Lá bemol. E de repente veio um acorde estranho aqui. E aí ele colocou aí, então, o Lá entre parêntese. A gente sabe que esse Lá não precisava ter o bequadro aí, porque, na verdade, acabou o compasso, aquele Lá bemol já deixou de existir, porque a barra de compasso está separando um compasso do outro. Mas ele colocou entre parênteses só para avisar, porque a gente estava muito condicionado aqui a tocar Lá bemol o tempo todo, e de repente aparece um Lá natural. Então é um acidente de precaução que para um pianista ajuda muito. Certo? Aparece um outro, ó, nessa segunda colcheia aqui. Na segunda colcheia agora. Esse acorde esquisito aqui. O Si apareceu também com bequadro entre parênteses, por conta do Si bemol, que apareceu muito lá no compasso anterior. O tempo todo estava Si bemol. E aí, de repente, aparece aqui, nesse acorde, um acidente de precaução para ajudar a, vamos dizer assim, a alma que luta para tocar isso tudo certo, chamada pianista, a não errar esse emaranhado de notas. Então, ele tem que fazer Lá bemol, Si bemol, Lá bemol, Si bemol, Lá bemol, Si bemol, Dó sustenido e depois tudo natural. Aí tem Si bemol, Mi bemol aqui, Sol, Dó sustenido, Sol natural e Si natural. É isso que vai acontecer. Então, dá para perceber que não é uma tarefa fácil tocar esse trecho. E aí, quanto mais você ajudar quem estiver tocando, mais grato esse alguém vai ser para você, porque a gente não quer errar, a gente não pode errar a nota, né? Então, esse acidente de precaução, ele ajuda muito. Já falei, né, há pouco, que eu às vezes prefiro colocar um monte de acidente de precaução enquanto eu não sei a música decorada para memorizar as notas certas. Senão esses erros, pela quantidade de notas que uma pessoa só tem que tocar, é importante a gente fazer esses lembretes. Outro exemplo é esse aqui, que vocês ouviram agora o áudio. Eu também estou só com Puccini hoje, estou só com ópera verista italiana. Tá? O compositor de Turandot, compositor de La Bohème, que são óperas que vocês
quiserem podem assistir aí pelo YouTube. E o Puccini nem sempre compunha só em Dó maior ou Ré maior, Sol maior, ele compunha às vezes em tonalidades com bastante acidentes fixos. Então, esse trecho que eu acabei de tocar para vocês vai acontecer num determinado momento uma coisa interessante que vai acontecer aqui. Nessa passagem que eu faço isso, depois isso e depois isso. Reparem uma coisa, a armadura, certo? A armadura que estava com um monte de bemol, que eu estou mostrando aí para vocês, estou destacando aí, ela mudou, ela perdeu todos aqueles bemóis que estavam fixos na armadura, de repente aquilo caiu por terra. Aí o compositor precisou dar uma indicação imediata para quem está tocando de que tudo aquilo que estava bemol deixou de ser bemol. E aí ele refaz uma armadura corrigindo, alterando aquilo que estava acontecendo. Então reparem que o si bemol, o mi bemol, o lá bemol e o ré bemol, todas essas notas que estavam bemolizadas, aparecem nessa armadura nova aqui com B4. Isso significa dizer que agora nenhuma delas mais é bemolizada. Tudo agora virou natural, B4. Certo? E se você ouvir, ó, você pode sentir que é uma mudança brusca desse acorde que vai para esse e que vai para esse. Você está dentro de uma. Parece que você está dentro de um ambiente aqui. Posso tocar um pouco mais antes aqui, deixa eu ver. Então, nesse momento em que muda a armadura, parece que a coisa fica mais dramática mesmo. Depois a gente vai entender que é uma questão de mudança de tonalidade, chamada de modulação, que é um assunto da harmonia também, e que, na verdade, essa mudança de tonalidade é que obrigou a gente a fazer, obrigou o compositor a mudar a armadura, certo? Então, essa sonoridade, muitas vezes de surpresa que pega a gente, ou que dramatiza mais, ela exige que a grafia também se adeque de alguma forma. Reparem na presença da barra dupla, certo? Antes da mudança da armadura, que é para simbolizar, pelo menos para dar mais uma indicação de que vai haver uma grande mudança aí. Foi uma mudança de quatro notas que estavam bemolizadas vão ficar agora naturais. E aí, para terminar, é só um exemplo, é só uma curiosidade interessante. Isso é uma peça do Ravel, o mesmo do Bolero, uma peça que ele fez para. É uma peça que ele fez aqui para piano, que vai aparecer uma junção de três notas que, na verdade, estão um semitom do lado da outra, formando um som esquisito que é esse daqui. Que é um som meio dissonante, que meio esquisito, misterioso talvez, mas dentro de uma música bastante suave,
Então, o que vocês escutaram, inclusive, é muito suave a música, né? E que isso aparece como uma, vamos dizer assim, uma dissonânciazinha bem já no final, que dá aquele tempero na música, que faz o ouvido ficar atento a um som dissonante, já quase no final, um som bem levezinho. Vocês vão escutar essas três notas já num som assim bem pianíssimo, que a gente chama, né? Você está ouvindo isso daqui.